Então, gente, ó, cama toda arrumadinha. E aí eu coloco essa grade aqui na cama do Murilo, né? Porque uma vez na semana eu lavo aqui fora, dia sim, dia não. Depende da coisa, sabe? Que legal! E, gente, nossa, comprar vocês logo ele tá comendo muito melhor. Você não tem noção da fome que ele tá aqui. Oi, gente! Começando mais um vloguinho aqui do canal pra vocês. Hoje é quinta-feira, 14 de novembro. Né, Murilo? Olha lá, Murilo e Chloe. 14 de novembro, exatamente às 8h41 da manhã. Vou começar bem na minha rotina básica, que eu faço todas as manhãs aqui em casa. Isso que eu vou fazer agora, eu faço toda manhã. E hoje vai ser um dia bem tranquilo, vou mostrando tudo pra vocês verem bem como que é a nossa rotina com o bebê, que não é fácil, viu, gente? Nossa senhora, o Renato tem que editar vídeo, eu tenho que fazer, postar stories, postar minhas coisas, gravar vídeo pro YouTube, então assim, e ele tem hora que quer atenção da gente, é bem complicado o tempo, sabe? Mas a gente vai ajeitando. Vou compartilhar tudo com vocês, mostrar bem nossa rotina, quero fazer uma receita hoje à noite também, e amanhã é feriadinho, né? E é isso, então bora lá. Cama tá arrumada, gente, deixa eu aproveitar e eu quero mostrar pra vocês, ó. Eu comprei esses travesseiros aqui e eles são da Budemeyer. Gente, vocês não creem que travesseiro gostoso, tá? 233 fios, 100% algodão. Gente, é daqueles travesseiros que a gente deita e eles abraçam. Muito gostoso, muito mesmo, sabe? Aí o Renato já... Eu deixei um no quarto do Murilo, o Renato ficou... É um kit com dois. E o Renato ficou com outro. Eu até vou pedir mais pra mim. E não, vocês não creem que travesseiro mais gostoso. Fica a dica pra vocês? Eu vou deixar os links na descrição. Então, gente, ó, cama toda arrumadinha. Ficou bem arrumada. Hoje eu não troquei roupa de cama. Troquei roupa de cama ontem. E eu normalmente, gente, depois de uns dois dias que eu troco a roupa de cama, eu gosto de usar esse negocinho aqui, ó. Que ele é um removedor de ácaros. E aí, ele remove todos os ácaros que tem da cama, sabe? A gente liga ele. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Sabe? Aí a gente passa ele, ó. Olha aqui o tanto de coisinha que ele vai pegando. Olha aqui, que coisa nojenta. Tudo de ácaro mesmo. Mas como eu troquei roupa de cama ontem, hoje eu nem usei ele, sabe? Mas eu normalmente uso, assim, depois de uns dois dias, até... Depois de uns dois dias que eu trocar, até o dia que eu... Vou trocar a roupa de cama de novo, né, Murilo? É, gente, é difícil, vocês estão vendo? Não posso pôr a mão em nada que ele vem pegar. Agora eu vou arrumar essa bagunça aqui. Gente, Renata é desorganizada demais, nossa senhora. Né, Murilo? Né, o papai é muito desorganizado, não é? Pois é. Então agora deixa... Não, agora não, deixa a mamãe acabar aqui. Ai, meu Deus.
tô aqui arrumando a caminha do Murilo, deixa eu aproveitar e falar pra vocês. Pra quem gosta de bons lençóis, com preço bom, é esse lençol aqui, gente, que eu comprei da Shopee. Olha só, 100% algodão aqui o travesseiro, ó. Coloquei a fronha naquele travesseiro. Olha aqui, gente, a qualidade foi R$41,90. Tem várias estampas pra menino, menina, ó, e é o tamanho de solteiro mesmo. E aí ele vem o lençol com a fronha, o lençolzinho de elástico, tá vendo? E aí eu coloco essa grade aqui na cama do Murilo, né, pra ele dormir à noite. Põe esse rolinho pra ele não bater aqui na grade. Não, tem dado super certo. Tudo da Shopee, tá, gente? Rolinho. Aí vem a gente dá pra tirar, tá vendo? Pra lavar essa parte aqui, ó. E aí eu coloco a grade também. De manhã agora, quando eu for... Vocês vão ver no vídeo aí, a hora que eu terminar de arrumar a cama. Eu tiro ela e dobro e guardo atrás da porta. E aí fica super arrumadinho. Vou ficar dito pra vocês. Eu vou até pedir mais lençol, gente, porque eu tenho que trocar o do Murilo a cada 3 dias. Porque senão ele arruma tosse, vocês acreditam? E agora eu vou terminar de arrumar. Eu comprei também esse cobertorzinho. Eu tive que trocar tudo, gente, agora. A hora que a gente passou ele pro quartinho dele. Porque aqueles cobertores menorzinhos de bebê, não dá pra cobrir ele, não. Porque o menino não para coberto. Aí dá uma viradinha e já descobre. Aí eu comprei esse outro aqui também na Shopee, essa mantinha, tá vendo? Não é muito quente, não, mas é pra dormir agora nessa época que dá essa chuva, né? Aqui em Curitiba ontem, essa noite, por exemplo, fez 11 graus. Então, olha que gracinha. Esse é o do Mickey. Tem várias estampas, várias. Muito fofinho, né? Vou deixar todos os links na descrição pra vocês. Aqui, enquanto o Renato não consegue sair com as cachorras e o Murilo, eu não consigo terminar. Eu ainda tenho que passar aspirador na casa, eu ainda tenho que passar um pano da casa, mas, nossa, de manhã, não sei o que acontece, que a casa amanhece numa bagunça, e enquanto eles não saem, eu não consigo arrumar nada, porque... Ai, ai, dá até uma bênção lá que eles saem. Né, Renato? É. Você vai pôr os lixos lá embaixo pra mim, tá? Eu? Uhum. Pode ser o Murilo, não? Pera aí, Murilo, pera aí. Vamos pra lá. Tipo, a gente tem que aproveitar a hora que ele tá quietinho. Porque se ele não ficar... tem hora que ele ainda brinca sozinho, sabe? Mas tem hora que não brinca de jeito nenhum e é um trabalho. E ele chora e ele... Nossa, ele não deixa de fazer nada. Né, meu filho? Tô na luta, tentando oferecer mamadeira pra ele, mas o menino não aceita mamadeira. Tô oferecendo essa aqui, gente, da Pomotomo, mas o menino não aceita, não. Já não sei mais o que eu faço. Acho que eu já vou desistir, já. Também agora já desmamou, né? Eu falei, a melhor coisa que eu fiz foi o desmame noturno. Ele tá dormindo tão bem. Vocês não têm noção, não. Quando ele acorda, é um despertarzinho, assim, tão rápido, sabe? E apesar da gente ter tido muito trabalho, né? Eu tô gripada até hoje. Murilo, a água da Chloe, não. Foi muito bom, foi a melhor coisa. Nossa, Deus. Agora, essa cozinha. Nossa, é bagunça, viu, gente? Meu Deus do céu. Aí, já. Está tudo esperando, você tá demorando pra ir na rua com elas. Ó. Pô, Murilo, olha lá, o Murilo, gente, tá vendo? É um segundo de descuido.
Murilo vai pra lá. Ele tá pondo pão no chão dentro da vasilha da Chloe. Lembra que eu falei com vocês lá no vídeo das compras que eu tava procurando vinagre pra pagar minha vizinha, né? Que ela tinha me emprestado. Gente, o vinagre é esse aqui. Eu não acho esse vinagre em lugar nenhum. Meu Deus. Eu vou ter que ir num supermercado que falta aqui, que eu não fui pra ver se tem. Senão eu vou ter que pedir na internet. É esse aqui, ó. E ele é até bonzinho mesmo. Ele é orgânico, tá vendo? Mas tá difícil de achar esse vinagre. Agora eu vou arrumar essa cozinha aqui até eles saírem. Olha aqui. Ó a sujeira. Bagunça. Aproveitar que eles saíram, gente. Vou dar uma arrumada aqui. Passar o aspirador na casa toda e passar um pano. Senão eles chegam, vai pisando no chão molhado. Aí o negócio peteca tudo, sabe? Ai, é uma benção a hora que eles saem. Que é a hora que eu consigo fazer as coisas. Porque quando eles estão aqui, vocês não têm noção. E a Chloe fez xixi lá fora, eu já vou ter que lavar lá, ó. Isso aqui é a roupa que eu recolhi. Que lavei uns cobertor. E tem que deixar aqui em cima. Porque senão o Murilo joga tudo no chão, sabe? Ó. Casa com criança, né, gente? Eu já me estressei muito de ver essas bagunças. Mas hoje em dia, eu já aceito melhor, sabe? O tapete novo que eu comprei, colocar ele fora. Colocar aqui também de um beijo, Papai Noel. Olha aqui, gente, gracinha. Olha aqui, vocês verem. Comprei na Shopee. E ele é antiderrapante, é facinho de lavar. Eu comprei e vou trocar ele fora já de Natal. Falei que eu não vou mandar árvore, porque a gente vai pra Divinópolis, né? Mas assim, uns enfeitezinhos em casa eu vou colocar por causa do Murilo. Agora eu vou lavar aqui fora, que olha o que, que a Chloe fez, lógico, né, xixi. Esse chinelo aqui, gente, é o chinelo que a gente deixa só pra pisar aqui fora, sabe? Que às vezes faz xixi, essas coisas, pra não ficar pisando dentro de casa. Eu vou lavar aqui agora, dar uma lavada, até tem umas roupas ali secando. Que lençol também embolado, mas é porque é o jeito que eu consegui esticar ele, sabe? E aí agora eu vou lavar aqui. Graças a Deus, tudo limpinho. Não, gente, a umidade que é aqui em Curitiba. Passei o pano sequinho. Mas, ó, agora leva um tempão pra secar. E aí, uma vez na semana, eu lavo aqui fora dia sim, dia não. Depende da Chloe, sabe? Se ela fizer xixi, tem que ser todo dia. Se não, dá pra lavar dia sim, dia não. E aí, uma vez na semana, eu tiro tudo que tem no chão. Né? Hoje eu não tirei, normalmente é na segunda-feira. E aí, eu tiro tudo que tem no chão pra poder limpar, sabe? Mas, ó, já ficou limpinho, graças a Deus. Agora eu vou passar um pano aqui em casa, aqui dentro de casa rapidinho.
Oh, graças a Deus, gente. Tudo organizado. Já o Murilo já começou a espalhar umas coisas aqui. O que foi, meu filho? Olha lá. Não joga o controle no chão, não, gente. Ele passa o dia tentando ligar a televisão. Aí, de vez em quando, ele bota nos canal de pegadinha. Ele, a imagem é horrível. Aí ele vai, assiste 2 minutos e para, né? A gente não dá tela pra ele, sabe? Desenha, essas coisas, não. As meninas chegaram lá, tá tudo morta do banho, ó, do passeio. Depois a gente deixa elas entrar pra cá. Deixa só elas dar uma descansada ali agora. Né, Murilo? E, ó, aqui já tava arrumado, tá vendo, gente? Mas não para. Ficou as roupas pra dobrar só. Aqui também eu já arrumei tudo. É, o Renato tá ali agora, editando vídeo. O quartinho do Murilo também já tá arrumado. Então, assim, gente, a gente arruma dentro do possível, né? O que dá. Meu quarto também, graças a Deus, tudo organizado. O banheiro tá limpo, não vou lavar agora. Vou tentar lavar o do Murilo assim que der uma folguinha aqui, eu mostro pra vocês. É esse aqui mesmo, ó. Passa a mãozinha nele. Aqui, ó. Põe o dedinho aqui, ó. Isso. Vai ficar pra trás agora. Vamos ver, ó. Ficou pra trás. Era uma girafa solitária que não procurava, que procurava os amigos na selva. Então chegou o macaco, leão, tigre, elefante e resolveu esguichar água nos outros animais. Todos ficaram molhados e felizes, ó. E ficou todo mundo junto. Ó a girafa. Qual que é a girafa aqui? Aqui, ó. Esse aqui, né? Agora vamos ver as cores. Que cor que é esse aqui? É azul. É. E esse aqui? Amarelo. Isso, olha aí. Que legal. Olha o azul aqui, ó. Rabisca? É esse aí mesmo. Não, do outro lado, aqui, ó. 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 Vamos com esse aqui, ó, o azul, olha aqui, ó. Nossa, olha aqui esse. Meio roxo, ó. Olha só, gente, pedi um almoço aqui pra nós. É, eu raramente tenho feito comida de manhã. Quando eu faço é no dia anterior à noite. Mas ontem, gente, não deu. Ontem à noite, nossa, eu tava numa canseira, né, amor? Aí a gente pede essa marmita aqui, ó. Hoje até o Murilo vai comer dela, porque eu não vou fazer... Eu não, não, a comida que tem ali, ele vai jantar ela, sabe? Aí eu dou ele só o arroz, o feijão preto e o frango. Não dou o macarrão e não dou a farofa. Que a gente não sabe como foi temperado, né, Murilo? Essa comida é magra, né? Mas a comida é uma comida que não, não vem muita gordura, não, sabe? É comidinha leve. Aí a gente pediu... Arroz sequinho, com gordura no arroz. Uma arroza logo. É nem top. Vê aquele óleo, tem uns que a gente pede que vem um óleo no arroz, assim. Pois é. E aí, calma aí, tá? A mamãe vai servir pra te dar. Olha lá, tá com fome. Vou dar ele agora, gente, porque depois eu vou fazer... Aqui, Renan, olha a faca, amor. E ele... Aí depois ele vai almoçar e aí eu vou colocar ele pra dormir. Serviço da mãe desse pai enquanto o Murilo dorme. A gente almoçou, dei banho, agora tá dormindo. Aqui, gente, nós compramos essas lâmpadazinhas na Shopee. E olha que negócio mais funcional da vida. É, ela é 360 graus, tá? A gente não furou a parede. Se quiser, pode furar. Mas essa, a gente pregou ela. E, ó, aqui a gente pode colocar direto pra gente ler um livro na cama. Pode deixar aqui embaixo. Se quiser deixar na poltrona, olha só. Essa minha aqui tem pra ela pra carregar. E aí, gente, ela tem várias, 3 cores, ó. Amarela, a branca e aquela que é no meio do caminho. Branca e amarela. E ela tem também a opção da lanterna, olha aqui pra vocês verem. Lanterna é mais fraquinha. Lanterna é tipo aquelas de avião mesmo, sabe? Fraquinho, mas olha falei. Aqui, gente, que negócio prático. O tanto que é bonitinho, olha, a gente coloca do jeito que a gente quiser. E aqui, ó. Ela tira, é imã, né? Ela é um imã. Ó, e aqui tirou, a gente... Aqui é o imã. E aí põe pra carregar. Ela vem com a tomadinha também. Depois volta pro lugar. E aí, ó. Viu? Cai não, aqui a gente põe do jeito que a gente quiser. Aí ficou bonito, né? Ela, ó. Deixa eu mostrar. Não, ficou bonitão mesmo. Uma gracinha. E é bom que o... Se fosse um abajur, ia ocupar espaço ali, né? Na não, mesinha. Foi muito bom. E aí nem ia dar pra usar a mesinha, né? Você bota um abajur grande. E aí tem várias... Aí nem ocupa tem espaço. Várias cores aqui de fora, aqui, ó. Se não me engano, tem mais umas 4 escolhas. Eu que escolhi nesse tom de marrom. Vou deixar o link delas pra vocês na descrição.
Muito top. Agora, gente, eu vou ver se eu consigo arrumar a cozinha, limpar o fogão que tá precisando muito e lavar o banheiro. O tempo é muito corrido lavar o banheiro do Murilo hoje, porque ele dorme 2 horas. A gente pensa assim, não, 2 horas é muito tempo, mas faz tão rápido. Vou ver se eu consigo arrumar, deixar essas coisas arrumadas, porque, nossa senhora, essa semana, gente, foram 2 dias que ele deu trabalho mais pra dormir na soneca. Eu me enrolei toda no serviço, vocês não têm noção. Foi juntando aquele monte de coisa pra fazer, meu Deus. E aí, agora eu vou tentar fazer isso. Vamos ver se vai dar tempo. Hoje, apesar da gente ter pedido comida, né? Querendo ou não, ainda tem umas coisas aqui do café da manhã que eu comecei a arrumar. Não deu tempo, porque ele chora, tem que parar. Aquela hora que vocês viram brincando com ele mais cedo. É porque ele chorou e tem que dar atenção, né, tadinho? Ele é muito pequeno ainda. Aí eu largo o que eu estiver fazendo quando ele começa a chorar pra dar atenção, sabe? E aí agora eu vou arrumar aqui e vou mostrando pra vocês. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. Tô precisando tanto, gente, de tirar um dia pra limpar essa parte ali debaixo da despensa ali, organizar, mas o tempo é só Jesus na causa, viu? Depois que o Murilo fez o desmame noturno, né, eu tava falando com o Renato, melhorou muito, sabe? Ou ele dorme a noite inteira, ou ele tem um despertarzinho muito rápido, tipo coisa de 10 minutinhos, aí agora não vira mais aquela choradeira não, sabe? Ele aceita ser ninado e dorme de novo. Mas aí ele tá acordando mais cedo, sabe? Agora ele tem acordado mais cedo. Mas assim, não, foi a melhor coisa, gente, que aconteceu. É o modelo começar a ter feito esse desmame noturno nele, não. Ele tá comendo muito melhor. Vocês não têm noção a fome que ele tá tendo. Tipo, batendo pratão de comida, de almoço, de janta, sabe? De café da tarde com frutinha. Não, isso é muito bom, porque às vezes me preocupava, porque comia bem, mas não era todas as refeições. Às vezes troca, né? Queria trocar o mamá pela... a comida pelo mamá, na verdade. E aí, agora o meu peito melhorou bastante. Então, assim, foi uma coisa que fez bem, tá? Ter feito esse desmame noturno. Take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. O banheiro, mas olha aqui, acordou, olha lá, fala oi lá, ó. Acordou.
Dormiu quanto tempo? Dormiu 1h40, gente. Uma hora... Foi mais, né? Ele ia acordar 20... É, 1h40. É, aí agora eu vou deixar pra lavar o banheiro depois que eu chegar do treino mais tarde. Que ia ficar com o Renato, que o Renato vai treinar agora. Mas, ó, a cozinha tá arrumada, graças a Deus. Agora é quanto? 2h17. Vou picar as frutinhas dele, vai dar uma voltinha. Né, Pitinha? É. Aí, seu Bento. É. Tá? Olha lá, Chloe. Ô, Murilo. Mostra bem. Já fui pro treino. Cheguei. Tô aqui com... Já dei MA pra ele. Tô aqui com ele no colo. Nosso café hoje foi... Redionte. Foi pizza. Ontem nós pedimos pizza. Como eu quero fazer uma receitinha mais tarde? Não deu tempo nem de mostrar. Tem mais ali? Eu quero. Tem mesmo? Vou comer mais. Também quero. Vamos. Nossa, mãe, você tá destruindo tudo, hein? Gente, eu jogo tudo. Tu quer ver na frente, tá destruindo. Vai lá brincar com a Chloe, ó. Joga a bolinha pra Chloe. Olha lá, ó. Cadê a bolinha? Tem que achar a bolinha verde, você não viu, não? Bom, eu acho que... Olha lá. Ela tá comendo o biscoito que jogou pra ela. É lá, ó. Roubou seu biscoito. Já foi correndo, É que é a bolinha, sua. Fica 2 horas brincando com a bolinha pra ela. Tá embaixo do armário da cozinha. Tá? Então, vou pegar pra cima. Não, gente, eu ia lavar o banheiro. Vamos ver se vai dar tempo de eu lavar agora. Não, mas é porque eu ainda tenho que postar, fazer thumbnail de outro vídeo que a gente vai subir hoje. É tanta coisa pra fazer ao mesmo tempo. Thumbnail? Você não deixou fazer, né? Parece boba. Não, mas é porque ele é muito ruim, gente. É fácil, um azar. Eu vou te mostrar. É só pôr letrinha. Não, mas não é isso não. Eu tenho que fazer umas coisas ainda antes. Às vezes eu lavo hoje, vamos ver. É muito ruim pra liderar e pedir os outras coisas. E aí, gente, eu acho que eu passei gripe pro Renato, né? Falei com ele ontem, falei, mô, toma os negocinhos natural que melhora. Tomou antes de dormir, hoje ele amanheceu bem. Aí agora eu estava me reclamando. Falei pra ele pra não ir correr. Que foi, Murilo? Tô com nada. Que foi? 100%. Uhum. Nunca estive tão bem. Tá bom, viu? Vai lá, vai. A vida do curitibano, quando vê um sol batendo assim na sua casa, é inédito. Curitibano gente. Mineiro, né? É, mas é. Quem mora aqui, né, gente? Olha lá, ó. Murilo. Não, gente, esse horário bate sol. É, você tá vendo lá embaixo, meu filho? Não, é uma benção. Olha lá, ele come ração das cachorras. Nossa. Não pode. Ô, ele tá parecendo aqueles meninos que nunca viu nada na frente, sai pegando tudo. Tira, sabe? Aí a ração daí, ó. A Chanel vigiar. Tira a ração daí, senão vai comer. Não. Mas o sol tá batendo aí só agora, né? Tipo, só meses, né? Sem bater. Eu acho que essa época agora, primavera e verão, deve pegar. Mas no inverno não pega, não. Só no nosso quarto. Ah, nem no outono. Ai, até abrir pra pegar mais sol, que quem merece. Sol. Nossa. Então sol. Frio lá fora que vocês não crêem, não. O sol aqui engana bobo. Frio assim também não. Tá bem frio. 20 graus, 21. 19. 20. Seu relógio tá atrasado. Murilo. Murilo quer comer ração ali. Ai, gente, tá vendo que é difícil fazer as coisas? Não tem jeito. Não venço fazer nada. Aqui. Ele nunca vem aqui fora, por isso que ele tá aí. Olha lá. Fica ali, ó, pra você ver, ó. Feliz da vida. Olha ali pra você ver, ó. Aqui. Ó. Olha lá, Murilo. Olha lá embaixo. É o senhor Fifi. Olha lá, fazendinha. Olha lá, Murilo, fazendinha. É, quando tá tiver vendo? Limpo aí, vai deixar ele aqui, não tem problema. Ó, só tem que tirar isso aqui, ó. Tira aí, ué. Pega aí, tira. E a água também, né? Senão mete a mão na água. Aproveita, hein, Murilo. Não é todo dia, toda hora, não. Segura, tem que tomar, porque isso é pra imunidade e é ótimo. Ó, eu acho que eu passei a gripe pra ele, hein, gente? Eu acho que eu passei gripe pra ele. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pera aí, calma. Você desentupe privado. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pode tomar. Põe na boca e engole de uma vez. Ah lá, amor, a Chloe fez xixi lá fora. Fez, tem que tirar o Murilo de lá. Traga ali. Ai, peraí, gente, senão meu filho vai fugir.
Oh, essa coisa, dá vontade de bater nela. Não, amor, me dá água lá, esse trem é horrível. Anda, amor, vira esse trem logo aí. Ele tá quase morto de gripe. Eu falei com ele pra não ir treinar, gente, porque ele ia piorar. Anda, Renato. Oh, sério. Tá pior que o menino esquema, pequeno, garganta, amor. Ah, lá, eu tenho que lavar o Murilo. Põe aí, ó. Ah! Ah! Não, amor, a lama é estranha. Tá doido? Aí, ó. Pode comer? Pode beber? Tô dando isso aqui, pouco, né? Eu tô dando isso aqui, gente. Própolis verde, ó. Esse. Ah! Dramático. Nossa senhora, sim, deixa eu ver meu filho. Sim. Tudo isso? Conta pra mamãe, por que você tá chorando? Porque ele quer, gente, que eu abro o portão ali, ó. Aquele portão lá. É. Ai, gente, tá difícil demais. Oi, meu filho. Oi, o que foi? Mas você quer o quê? Ô, meu amor. Ai, gente, tô tentando lavar o banheiro, mas vocês estão vendo? É muito difícil. Pronto, ele já se acalmou. Peguei, troquei ele, andei pela casa. Né, Murilo? Acalmou? Você acalmou. Não acalmou, filho? É. Agora, gente, vou arrumar a janta dele. E vou tentar lavar o banheiro ainda. Eu tenho fé que eu ainda vou conseguir lavar esse banheiro hoje. Ó, glória. Lá tem xixi. Não pode lá fora agora. Olha lá, amor, tem xixi ali. Graças a Deus, vencemos mais um dia. Dormiu. Nossa, gente, o Murilo tá numa fase tão difícil, né, amor? Nosso Deus, ele... Ai, gente, ele quer mexer em tudo que não pode. Ele quer bater nas Chloe, na Chanel. A gente pega a mãozinha, ensina que tem que fazer carinho. Nossa senhora. Quer vir na cozinha jogar tudo no chão. Quer vir na cozinha. E aqui, ó, tá bagunçado, tá? Vocês não falam mal de mim, não, porque às vezes na casa vocês tá pior que aqui. Mas tá bagunçado. Tá tudo bagunçado isso aqui. Eu preciso dar uma arrumada. Mas não consegui lavar o banheiro, gente. E assim, eu não posso criar expectativa demais, porque senão eu já fiquei irritada já. E o Renato brigou. Porque eu falei que ele não ficou com o Murilo pra eu lavar o banheiro. E ficou, gente. Mas é porque o Murilo tá difícil. Tá bem complicado. E aí, o que aconteceu? É, acabou que não deu tempo de lavar o banheiro. Porque aí já deu a hora de dar a janta a ele. E aí eu tinha que postar no Instagram também. É muita coisa. Enfim. Olha lá, roupa pra lavar, ó, já tem uma máquina pra estender, já tá cheio de roupa ali de novo. E é isso, gente. Agora eu vou fazer um lanche aqui pra gente. É um hamburgão com massa de pastel. Muito fácil de fazer, tá? É, vou mostrar pra vocês a receitinha. É hambúrguer? É tipo. Hambúrguer eu gosto. É tipo. Eu já até temperei a carne pra acelerar pra nós. E eu vou mostrar aqui pra vocês fazerem facinho de fazer, gente. Pelo menos, né, gente? O fogão ficou limpinho hoje. Vou dar uma sujadinha nele agora, porque eu tenho que grelhar o bife, mas é assim, né? Um dia, cada dia a gente faz uma coisa. É um dia de cada vez. A bagunça, tá mutuando. Gente, vocês não estão nem fechando a porta. Eu tô precisando muito de dar uma organizada aqui, mas acontece que não sobra tempo. Não tem tempo nem espaço. Não tem tempo nem espaço. Não, e eu não quero um apartamento menor, não. Eu quero um apartamento pequeno mesmo, porque Deus menor, me não? Livre. Maior, não. Porque Deus me livre. Menor de não cabe nem nós dentro. Gente, ó. Eu temperei a carne moída, tá? Ó. Temperei com alho, com alho poró, temperinho de cebola desidratada e alho normal e sal. E aí, quem tiver aquele negócio de fazer hambúrguer, melhor ainda, tá, gente? Eu não tenho. Eu tinha, mas eu não sei o que eu fiz com ele na mudança, não. Depois vou até pedir um na Shopee. Compro tanto trem na Shopee e isso eu não comprei. Então vou usar uma vasilhinha aqui minha mesmo. E vou moldar um hambúrguerzinho. Vocês não riram do meu hambúrguer, não, tá? Do meu buiguinho. Ó. Buig? Já tem cozinha pra arrumar de novo. É um ciclo sem fim, serviço de casa. Faz parte, né? Eu só tô mostrando, gente, porque... Muita gente acha que minha casa fica arrumada o dia inteiro, mas não fica não, viu, gente? Não fica, fica bagunçado. Acaba no caixão. Só no caixão, é isso mesmo. Ó, e aí, gente, aqui, ó, minha mão tá limpinha, tá? Sei. Eu vou fazer assim, pra gente colocar um pouquinho de mussarela raladinha.
queijo Minas. Esse é queijo Minas, tá, gente? Que é aquele da compra. Ó. Nós vamos colocar aqui dentro, ó. Delícia, hein? Fica esse negócio. E aí vamos pegar mais um pouco dessa massa. Meu hambúrguer, você não deixa eu fazer, não. Você não sabe nem o que eu vou fazer. Hambúrguer? Só que não é bem um hambúrguer. É tipo um hambúrguer, mas não é. E aí agora vamos fechar esse bifinho aqui, ó. Ok, gente, vai ficar moldadaço. Senão, se vocês tiver aquele negócio de fazer hambúrguer aí, que é top mesmo. Molde. Isso. Nós vamos dar uma selada nessa carne. Vou fazer o outro hambúrguer aqui. Nós vamos dar uma selada nessa carne antes de colocar na airfryer. E olha só, meus hambúrgueres ficaram bons, ó. Falei pra vocês, eu fiz eles ali, ó. Mas ficaram top, ó. O molde ficou bom. O molde do meu, a ideia foi boa. Esse aqui, ó, acho que tá maior, né, amor? O maior é meu. E agora, gente, vamos dar uma... Fazer, né, o bife na panela. Espera esquentar. Mas ele não precisa, assim, de ficar 100%... Pronto não, tá? Ó. Quanto por cento? Não, ele tem que ficar mais ou menos pronto, tá, né? O resto ele vai acabar ali, não. Porque tá de comer seco. Ó, vai acabar onde? Na airfryer. É? Enquanto isso... Enquanto ele faz ali, nós vamos pra outra parte. Os próximos hambúrguer que eu vou fazer vai ser na airfryer. É? Vou querer fazer. Vou comprar só tem carne, que comprar uma airfry nova, né? Porque essa nossa não, aí, a nossa tá top. Uhum. Panela velha que faz comida boa. Ai, ai. E aí, agora a gente vai precisar de uma massa de pastel. Eu peguei essa aqui, gente. Essa massa fresca. Essa do tamanho maior, tá? Que ela se faz com esse pastelzão grande. E aí, ó. Olha só. Então, gente, é um lanche tão fácil de fazer. Fica tão gostoso. Tão fácil, tão incrível. É incrível demais. Vou pegar uma. Alguém aceita água com gás e gelo? Renata, uma água com gás e gelo. Ó, eu vou deixar aberto aqui pra gente. Parecendo o programa da Ana Maria Braga. É tipo isso mesmo. Tipo isso. Só que tinha as mulheres que já deixava tudo pronto pra elas, tá vendo? Então eu ainda não tenho. Receita já ficava não. Tudo pré-pronta. Não tem. Você tá precisando de alguém já, viu? Pra deixar pois pronto. É. Assim. Talvez quando os vídeos estiver batendo 1 milhão de views, né? Quem sabe, né? Vocês ajudam a gente aí. Então já deixa o like e se inscreva no canal. Se inscreva. A gente conseguir pagar alguém pra ajudar na cozinha. Pagar as contas. E ter muitas receitas pra vocês. Eu fazia umas boas, eu lembro. Como é que tá ficando isso aí? Deixa eu ver. Não, tá quase bom. Virou um boloscote. Fica altão, né? Aqui não tem o molde pra comprar no Shopee. Vou pedir. Ó, gente, fiz o bife, tá? Eu não fiz ele muito bem passado, não, né? Porque como ainda vai pra retirar, senão vai ficar muito seco. Desliga aqui o negócio. Mas aí... Lá. Aqui, gente, que esfumaça tudo. Coifa. Ó, aí como é que vai fazer agora, ó? Vou colocar. Que isso, hein? Um bife aqui. Olha só. Pastel de hambúrguer? Daqui. E aí agora, o que nós vamos fazer? Vou pegar outra massa, ó. O negócio tá ficando interessante aí, ué. E aí a gente vai fazer assim, ó. Olha só. Não, acho que é a única hora da noite que a gente come mais tranquilo, né? E vamos fechando, gente. Come não, assim, né? Vive mais tranquilo. Nossa, gente, porque o Murilo... Nossa, ele tá ali, ele agarra em mim e quer mamar o tempo inteiro. Aí ele tá entrando no banheiro, ele tá querendo entrar dentro do vaso. Tá, ele aprendeu a subir em cima do vaso. Nesse dia quase entrou no vaso, hein? Tá. Aqui, ó, gente. E aí, ó, é só apertar, ó, que ela já vai grudar, sabe? Fazendo uma trouxinha mesmo. E aí, ó,
prontinho. Vou fazer isso do lado de cá com o outro também, ó. Ó, aí agora a gente já fechei, ó. Fiz as duas, né? As duas. A gente vai passar um pouquinho de requeijão aqui em cima, ó, dessa massa. Ó. Passar do lado de cá também, mais um pouco. Qual que é o meu, hein? Ah, fica maior, pode ficar pra você. Pesar ele na balancinha, né? Vamos ver qual tá mais pesado. E aí agora, nós vamos passar um pouco, pincelar um pouco de gema de ovo. Gema não, né? Do ovo mesmo. Pincela bem. De ovo. Não é gema não, é o ovo. Um ovo mesmo. Um ovo só quebrado? É. Vai sobrar ainda, que dó, né? Tem que jogar fora. Ó. Prontinho. E aí, põe um pouquinho de gergelim em cima. Vocês têm noção do tanto que esse trem vai ficar bom? É um hambúrguer sem ser com pão, nossa, né? Nossa, o Murilo tentou massa de furar esse gergelim hoje igual doido, a hora que eu comprei nessa colinha. Só que a gente alpiste? Isso é alpiste de passarinho? Tchan. Do lado de cá também. Isso. Você temperou o bife com o quê? Falei já, você não prestou atenção, não? Não, não prestei atenção na aula, então, não. Gente, vamos repetir pra ele, não. Porque eu já falei, ele não prestou atenção. Alho, que mais? É, agora, gente, olha só. Que isso, me deixa sobrando aqui. Aqui, não vou nem te responder, porque eu já falei, você tá perguntando. Ó, deixa Tá frio, hein? Que não, isso. Tá frio demais. Tá a janela, ali, tá ventando lá o panda. Vou fechar já. Sabe o fedor já? Frio demais, gente. Frio aqui não brinca, não. É, agora é o seguinte. Vou colocar na airfryer. Gente, minha airfryer tá toda destruída. Vamos fazer uma campanha com o mão de vaca aí, ó. Pra comprar uma airfryer na Black Friday. Porque ela tá toda soltando o teflon não, e nós comemos isso. Aí dura uns 5 anos. Ah, tá bom, viu? Pois aí, esse papel, gente, vai pegar fogo, não? Uai, espero que não, né? Vou confiar no Google, se pode. É, vai confiando no Google pra você ver. É agora aqui, ó. Vamos levar pra airfryer. Pra assar. Tchan, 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 tchan. Vamos ver se vai funcionar esse papel aqui. Mas é porque senão nós vamos comer o teflon tudo da panela, que tá tudo arrancando. E essa airfryer, ela é até boazinha. Também tá na hora de trocar, né? Porque vai. Tá na hora de trocar, só o negócio tá bom, viu, professor? Aham, né? Uhum, tá. Funcional? Funcional até hoje. Aqui, gente, ó. E agora é 15 minutos na airfryer. Quem não tiver airfryer, pode fazer no forno. Não pôs ela pra esquentar, né? Mas vai ficar. Não, porque eu tinha que pôr a mão aqui dentro, né? Vamos ver, se ela não pegar fogo, não vai dar certo. E aí, gente, é a 180 graus, 15 minutos, tá? E vamos todos aí nos comentários, ó, fazendo uma campanha pra gente comprar uma airfryer nova. Nada disso. Gente, olha só isso. Acho que ficou surreal de bom. Não sei se eu vou dar quanto tirar esse papo na mão dele. Ai! Olha isso, gente. Nossa, vocês não têm noção. Isso fica muito. Essa casquinha que dá aqui em cima é igual de um coca-cola de pastel. É com massa de pastel também. Vocês não têm noção. Fica muito bom. Qual mesmo? Vou fazer assim pra poder tirar. Dá o papel pra mim que eu comi junto. Ah, tá. Tá bom. Ainda tá com gostinho. Gente, a cara. Nossa. Ai. Que maldito. Tá muito boa. Muito. Vocês não têm noção. Nossa, cara. Qual que é o seu e qual que é o meu? Agora. Qual que tá mais pesando? Ah, não sei, viu? Ô, gente, eu vou partir ao meio, né? Pra vocês poderem ver como que apreciar. Ele ficou. Olha aqui, tá vendo? Não fica cru, tá, gente? A massa fica super crocante. Olha só isso. Ai, a cara tá ótima. Tchan, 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 tchan. Pra partir o meu no meio também. Vira pra cá. Olha isso. Vira o outro. Tem um queijinho ali no meio, né? Tem.
Parte de cá também? É, eu não vou partir agora não, porque eu quero mostrar nos stories primeiro. É? Inteiro. Mas, gente, super fácil de fazer. Vocês viram que rapidinho eu fiz? Eu usei patim, tá? Que foi a carne moída que eu usei. Nossa, parece que ficou muito bom. Experimentar. Essa massa de pastel é muito boa. Olha esse queijo. Bom mesmo? Também gostei. Deixa eu mostrar eu comendo. Mara. Muito bom. Muito bom. Bom, né? E assim, vamos finalizar nossa noite, né, amor? Friozinho, fazendo exatos 13 graus agora em Curitiba. Bem friozinho. Sensação térmica lá fora, vocês não têm noção não. Tá um vento, né, amor? Um vento que vocês não imaginam. E aí a gente já comeu... Quantas horas agora? 11h11. 23. 11h14. 23h14. É, vamos deitar, vamos descansar. Murilo tá dormindo. Essa foi um pouco da nossa rotina. Um pastel. Um dia corrido. Pastel. Não, pastel não, isso é hambúrguer. Pastel de hambúrguer. É. Ficou top. É, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar nosso dia, né, amor? É um pouquinho da nossa rotina. É basicamente essa. A gente vai tentar gravar mais rotina. E o banheiro amanhã eu vou lavar. Quem me acompanha lá no Instagram vai ver. Deus quiser. Oh, glória. Gente, mas é porque nós vamos viajar na próxima semana. Então, tipo, os dias estão bem contados, sabe? E é isso, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Eu vou pedir o meu editor aqui, ó, Renato, pra poder colocar os ingredientes do hambúrguer na descrição pra vocês, tá bom? Então, gente, um beijo e até o próximo vídeo. Boa noite! Tchauzinho!